Olá, Cenas do Brasil está no ar. São inúmeras as formas que o brasileiro encontra para viver e fazer sua história neste país de tanta diversidade. A cada semana, uma cena dos muitos Brasis é vista e discutida aqui a partir de documentários, vídeos e reportagens. Estamos ao vivo para todo o Brasil e também para 66 países pela TV Brasil Internacional. Você pode participar com perguntas e comentários pelos telefones 61-3799-5866 e 3799-5867, pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br e também pelo Twitter www.twitter.com/tvnbr. Participe! No próximo sábado é comemorado o Dia Internacional dos Direitos Humanos. Em 10 de dezembro de 1948, a Assembleia Geral da ONU aprovou e proclamou a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Direito à moradia digna, à alimentação, à educação, à saúde, os chamados direitos sociais também são direitos humanos, assim como a liberdade de expressão, organização e manifestação, o direito à liberdade religiosa, à diversidade de um modo geral, o direito de não ser discriminado e não estar sujeito à violência. Como o Estado e a sociedade têm agido em defesa desses direitos no Brasil? Quais os desafios para as políticas públicas de promoção dos direitos humanos e como elas se integram com as ações de combate à pobreza? Hoje vamos conversar sobre essas e outras questões após a exibição do documentário Extremos, de João Freire, realizado pela NBR. São nossos convidados no programa de hoje, Ramaís de Castro Silveira, secretário executivo da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Gilson Cardoso, coordenador-geral do Movimento Nacional de Direitos Humanos. Boa noite, obrigada Boa noite. Pela presença de vocês. Vamos então ao vídeo. Era lixeiro, agora não. Agora passou a ser catador, ser reciclagem, ser mais não sei o que, mas de primeiro nós era tratado que era igual um cachorro. Era igual um cachorro, eles vinham e jogavam o lixo e ainda ficava rindo de nós. Tem duas crianças que a mãe abandonou. Eu peguei as crianças pra mim. Eu vou pra onde, senhor? Vou vender maconha? Vou vender droga? Vou fazer o quê? Assim como o agricultor Geraldo e a catadora Wanda, mais de 16 milhões de pessoas vivem em situação de pobreza extrema em todo o Brasil. Esse número representa 8,5% da população brasileira. Desse total, metade são mulheres e mais de 70% negros ou pardos. Mais da metade dos que vivem na miséria tem até 19 anos. E o Nordeste é a região mais pobre do país. Lá vivem mais de 9 milhões de pessoas em situação de pobreza extrema, quase 59% do total. O Nordeste tem também o menor IDH, Índice de Desenvolvimento Humano, de todas as regiões brasileiras. Os 9 estados da região ocupam os últimos lugares na lista nacional. O IDH é o índice da ONU, Organização das Nações Unidas, que mede os avanços de desenvolvimento em 3 áreas: vida longa e saudável, acesso ao conhecimento e nível de vida digno. Apesar de a miséria estar concentrada no Nordeste, o Geraldo e a Wanda vivem em situação de pobreza extrema no Centro-Oeste, região onde se encontra o menor número de miseráveis, pouco mais de 550 mil pessoas. Eles são moradores da Vila Estrutural, em Brasília, distante apenas 15 quilômetros da Praça dos Três Poderes, e é do lixo que eles tiram o sustento da família. A riqueza ostensiva de Brasília contrasta com a miséria de barracos sem piso, sem água e sem luz, onde vivem milhares de pessoas de forma bastante precária. O abismo social que separa ricos e pobres em Brasília é maior do que no resto do Brasil. A renda média ultrapassa os R$ 4.500, valor 2 vezes maior do que a média nacional.
Mas para um terço das famílias em situação de pobreza extrema, o Bolsa Família é a única fonte de renda. Regiões de Brasília, como o Lago Sul, têm desenvolvimento maior do que alguns países europeus. Ao mesmo tempo, em lugares como a Estrutural e o Varjão, o IDH equivale aos dos países da África. Nesses locais, falta de tudo. As pessoas de lá não têm seus direitos básicos garantidos. Direitos humanos é a moradia digna, é alimentação, o direito à educação, à saúde, os direitos sociais de um modo geral, o direito à liberdade de expressão, de organização, liberdade religiosa, de não ser discriminado, de não estar sujeito à violência. É uma situação absurda, inimaginável na capital da República, você assistir cenas como aquelas de caminhões chegarem com lixo, né, orgânico misturado com lixo reciclável, material reciclável, jogar ali e aquela quantidade de pessoas avançarem sobre o lixo para tirar dele aquilo que eles possam depois vender. A gente sabe da urgência da comunidade lá da estrutura, da cidade estrutural, porque todo o histórico da vila estrutural é um histórico de luta das pessoas pela sobrevivência. A ocupação da estrutural começou ainda nos anos 1960, quando o lixão foi instalado na região. Eu vim para o estrutural foi em 60 e 63. Naquele tempo mesmo que eu comecei a ter família, era muito difícil a vida aqui, porque eu tinha que estar trabalhando lá e no mesmo momento eu tinha que estar aqui para poder olhar os filhos. Hoje, a estrutural é considerada pelo governo local a ocupação mais crítica do Distrito Federal. Vivem lá cerca de 40 mil pessoas e mais de 1.800 moradores são catadores registrados para trabalhar no lixão. Pensando em conquistar uma condição de vida melhor, alguns moradores buscam alternativas de trabalho fora do lixão. O agricultor Geraldo produz verduras e legumes no terreno atrás do barraco onde ele mora com os filhos. Eu acredito, sabe por quê? Eu acredito na chacrinha aqui, ó. Geraldo, me dá 10 pés de alface. Aí tem no copinho ali, essa porra de dinheiro. Aí lá eu sei se eu compro um arroz, um feijão, um sal, um açúcar, um café. Compro uma chinela, que é 7, 8, 9 reais. Compro um creme para escovar a boca. Então eu tô feliz desse jeito. Meu apoio aqui eu te conto. Pela sociedade é 100. Pelas as entidades, pelo governo, por tudo, é zero. O que eu preciso aqui, senhor, vou contar a verdade, é que deixe eu trabalhar. Não tô pedindo mais nada. A comerciante Denise não pode trabalhar fora porque tem um filho com necessidades especiais. Ela vende alimentos em uma mercearia improvisada, no barraco em que vive com a família. Eu espero que, com fé em Deus, eu não pare nisso aqui não. Eu quero ir para frente. Eu quero, com fé em Deus, abrir uma mercearia maior, no lugar onde eu for ganhar, com fé em Deus, que eu ainda peço muito de a Deus que eu ganhe uma casa que dê espaço para me abrir. Márcia faz roupas na oficina de costura que montou em seu pequeno barraco. Enquanto enfrenta as dificuldades causadas pela falta de estrutura, sonha com a ajuda do governo para crescer. Eu faço uniformes, eu faço costura, também costura fina. De tudo eu faço um pouco. Eu tenho perdido muito, principalmente financeiro, por conta da minha moradia onde eu estou morando. É complicado meus clientes chegarem aqui. Eu tenho possibilidade de toda a minha clientela voltar novamente, desde que eu esteja num endereço, mais um endereço fixo, um endereço onde eles possam me encontrar melhor. O governo local identificou 33 regiões classificadas como territórios de vulnerabilidade social. Nesses locais, verdadeiras ilhas de exclusão, os direitos humanos básicos não existem. A maioria dos chefes de família não tem emprego fixo. O acesso aos serviços de saúde é limitado e a alimentação precária. Basta dar uma pequena volta aqui pela cidade estrutural e quem convive, principalmente, percebe que a gente assim, é desprovido de direitos. A gente só tem uma creche comunitária. A gente tem três escolas classes, uma escola fundamental
e nenhuma de ensino médio. Ainda há regiões em Brasília que não têm oferta de serviços públicos, de saúde, educação. Ainda há crianças fora da escola, e isso é inadmissível. Sobretudo, a educação infantil ainda é muito precária aqui no Distrito Federal, né? E da mesma forma como a saúde não chegou em todos os cantos ainda. A partir do momento que é ser humano e que está lá, ele tem direito de ser atendido, assim. Ele tem direito de ser ouvido, ele tem direito de ser visto, ele tem direito de ser reconhecido, né? Porque ele é um cidadão. Nos territórios de vulnerabilidade social, vivem 93 mil famílias com renda per capita de até R$ 70,00 por mês. Crianças e adolescentes são quase metade do total de moradores desses territórios. Na estrutural, todas as moradias são consideradas precárias, ou seja, não tem estrutura adequada para as pessoas morarem. Aqui tem dia que tem água, tem dia que não tem. Tem dia que tem luz, tem dia que não tem. Eu queria que eles olhassem para a gente assim, não como aquelas pessoas ilegais que estão morando lá, aquilo lá é um invasor, não. Eu quero que eles olhem para a gente como um ser humano. Como ser humano, como eles. A gente não pode sequer nem dormir direito, porque o teto não presta, a segurança, como o barraco que vocês estão vendo aqui, é de madeira, não tem como construir. Quando está molhando, chovendo, é muita lama aqui. E moia tudo dentro de casa, e as teias tudo furada. Moia dentro da minha casa, moia dentro da minha cama. E é aquela bagunça, então, e que eu gostaria de ter uma vida mais melhor, eu estar dentro de uma casinha mais arrumadinha. Nós não podíamos imaginar a gravidade dos problemas que a gente ia encontrar no governo do Distrito Federal. Por mais que tivéssemos feito um processo de transição, encontramos uma realidade muito mais grave do que podíamos sonhar. Os territórios vulneráveis se multiplicaram nos mais de 50 anos do Distrito Federal. Desde a fundação em 1960, a capital do país teve 9 prefeitos e 16 governadores. Hoje, Brasília convive com os problemas sociais causados pelas ocupações ilegais de terras públicas e o inchaço populacional. O Brasília é uma cidade muito segmentada, né? Isso é ótimo para aqueles que estão no poder e a elite da cidade de Brasília, não vê a pobreza. É muito cômodo, né, você ter a cidade satélite, um plano piloto sem pobreza, com uma classe média alta, pessoas ricas, e você tem a pobreza afastada. Eu vejo Brasília, né, que surgiu de um potencial democrático, uma nova cidade, acabou se transformando num dos principais exemplos de exclusão territorial e de uma sociedade segmentada. Não é um fenômeno casual, isso é algo que tem um ideário por trás e que o Brasil é internacionalmente conhecido como o país das grandes desigualdades. Então, em Brasília isso acontece de uma maneira estereotipada, porque aqui nós temos a cidade da riqueza, né, concentrada nessa parte do plano piloto, no Lago Sul, mas em toda a região, todo o plano piloto tem bastante concentração de riqueza. E como aqui foi feito, né, como é uma cidade feita, a estratégia de apartar aos pobres ou aqueles que sofrem com a desigualdade social deu mais certo. A estrutural, ela foi construída absolutamente sem planejamento algum. Então, você pode observar que é uma região que não tem para onde crescer, inclusive. Então, a possibilidade de nós construirmos novas habitações, ela é limitada por essa condição, né, da oferta de espaço dentro da cidade. Até mesmo para construir os equipamentos públicos tem sido uma dificuldade. E nesses lugares, além de ser um território, né, onde você tem mais índice de violência, onde o poder público não está presente e não tem serviço de saúde, você não tem uma escola, você não tem espaços de lazer, espaços públicos onde as pessoas, os jovens, podem se encontrar, podem praticar um esporte ou simplesmente conversar livremente num final de semana. Então isso é deliberado e faz com que a pobreza e a desigualdade se perpetuem ao longo do tempo. Após anos de espera, alguns moradores da estrutural já não contam com a presença do governo. Ele não tem nada a oferecer para nós, senão ele já tinha oferecido. Quantos anos? Nunca tivemos nada de benefício da parte dele. Aqui só de Deus. Não vieram, não fizeram nada para nós aqui, o governo, ó. Não fez nada para nós aqui. Estamos na lama. Fazer com que os direitos humanos sejam assegurados a todas as pessoas, fazer com que a cidade seja mais justa e mais igualitária, é um desafio extraordinário. Cabe ao Estado compreender que
Sim, nós precisamos tratar desigualmente aqueles que são desiguais. Portanto, nós precisamos investir os nossos recursos em políticas que garantam dignidade para esses brasileiros que vivem nesses espaços que são o próprio espaço, é o espaço da violação dos direitos humanos. Como o poder público e a sociedade estão enfrentando a pobreza extrema? Até onde vai a capacidade de ação nas diferentes esferas de governo? E qual é o papel da sociedade, de cada um de nós? Não é a intenção do governo, e o Estado precisa enfrentar isso também, trazer as entidades para dizerem o que o governo quer. É importante um processo de parceria mesmo, de trabalho conjunto. A estrutural e todas as demais comunidades do Brasil que ainda estão na expectativa de direitos precisam sair deste patamar das expectativas para conseguir estabelecer uma vivência de direitos onde o Estado faça o seu papel, mas a comunidade diga, é um direito meu. Em todo o Brasil, o número de pessoas em pobreza extrema está diminuindo com o Bolsa Família, um dos maiores programas de transferência de renda do mundo, que beneficia mais de 11 milhões de famílias. E também com a integração de políticas públicas, como está fazendo o Brasil Sem Miséria, lançado este ano pela presidenta Dilma Rousseff. O Brasil provou ao mundo que a melhor política de desenvolvimento era o combate à pobreza. O Brasil Sem Miséria é, pois, o Estado brasileiro chegando, o Estado brasileiro dizendo que está pronto para combater a pobreza. No estado de Pernambuco, ainda há mais de 1 milhão e 300 mil pessoas em situação de miséria. 74% dessas famílias recebem o Bolsa Família. O problema a ser superado no estado é grande, já que o percentual de miseráveis é maior que a média do Nordeste e é mais do que o dobro da média nacional. Recife tem mais de 1,5 milhão de habitantes e tem renda média de pouco mais de R$ 1.900, menos da metade do rendimento de Brasília e 11% abaixo da média nacional. Recife é a terceira cidade mais populosa do Nordeste, atrás de Salvador e Fortaleza, mas é a segunda capital brasileira com maior percentual de miseráveis e registra também o segundo maior índice de homicídios do país, ficando atrás apenas de Maceió, em Alagoas. Esses indicadores negativos não impediram que Recife encontrasse caminhos para promover a inclusão social e começasse a transformar um território de exclusão em um bairro normal. Até o início dos anos 2000, Santo Amaro, na região central do Recife, era o bairro mais violento da capital, dominado pelo tráfico e sem a presença do Estado. A população sofria com a falta de infraestrutura. Muita lama, muito rato, muito esgoto. A vida aqui era muito difícil. Essa rua aqui não tinha asfalto. Essa rua aqui era só buraco e barro, poeira dentro das casas. Ao mesmo tempo em que melhorava a infraestrutura do bairro com asfalto, saneamento e habitação, a presença do Estado em Santo Amaro foi marcada também pelo enfrentamento a um dos maiores problemas da região, a violência. As diversas ações realizadas pelo governo local e pelo governo federal reduziram o número de homicídios em 80%. É a primeira vez que nós estamos entrando nos bairros de maior perigo na periferia do país e nós estamos aqui em Santo Amaro nessa experiência extraordinária e estamos convictos de que a melhor forma de combater a violência é o Estado, o governo federal, o governo estadual e a prefeitura estarem presente nos bairros mais pobres com ações efetivas. O que é fundamental é ouvir a comunidade. Aí depois ouve os técnicos, ouve a comunidade. Depois os técnicos discutem as tecnologias e as formas com a comunidade. Aí depois executa a obra estando todos de acordo. O governo presente entrou aqui no bairro
junto com prefeitura, governo federal, sociedade civil, porque se entendeu que para resgatar não só vidas, mas projetos de vidas, é preciso a gente dar as mãos. O importantíssimo que eu acho é a organização da sociedade para poder fiscalizar o poder público. Tem que fazer pressão, entendeu? Tem que se organizar para pressionar e para fiscalizar, porque é necessário o controle social do poder público. Porque o Estado foi feito, foi pensado para resolver os problemas da sociedade. O combate à violência e a instalação de equipamentos públicos no bairro, como creches e postos de saúde, foram decisivos para garantir aos moradores melhores condições de vida. Para manter os jovens fora da criminalidade e ampliar oportunidades para eles, o governo do estado criou o Centro da Juventude de Santo Amaro. Localizado em um ponto estratégico, bem no meio do bairro, o espaço atende cerca de 500 jovens de 16 a 29 anos em situação de vulnerabilidade social. Lá, a parceria do governo do estado com a prefeitura, o governo federal e a sociedade se repete com sucesso. Além de práticas esportivas e culturais, os estudantes aprendem o que é cidadania e participam de cursos de capacitação em diversas áreas, o que garante maiores chances para entrar no mercado de trabalho. Os jovens que participam desse projeto estão em treinamento para a construção civil e é uma possibilidade de inserção desses jovens no mercado de trabalho de uma forma direta e muito eficiente. Aqui o Centro da Juventude para eles agora é uma oportunidade de mudança de vida. Aqui, assim, me abriu a mente para muitas coisas que eu queria fazer e consegui através do curso do centro. O centro me ajudou e fez mudar a minha vida porque eu aprendi a ser um cidadão, a ter mais postura para falar, a ter mais caráter, a ser responsável com as coisas. Falou pra Santo Amaro e pra Ilha de Janeiro, pra favela do Coque, pra favela do Espelho. Aqui é desse jeito, não tem guerra não, todo mundo é unido, aqui não tem confusão. Então, C é de centro, J de juventude, todos nós aqui somos jovens da atitude. Depois dos jovens, foi a vez das mães da comunidade passarem a ter oportunidades de capacitação no Centro da Juventude. Foi muito bom, assim, eu passo, a maioria do tempo eu passo aqui, a gente almoça aqui, a gente vê os filhos da gente toda hora, todo chante quando passa, a gente conversa com eles, se acontecer alguma coisa a gente tá próximo, né? E as meninas, assim, que a gente mora no mesmo bairro, mas a gente não se conhecia, né? As mães antigamente, a autoestima lá embaixo, não tinham o que fazer. Hoje elas vêm tudo satisfeita pro centro, para quê? Para trabalhar e vender suas peças. Quer dizer que o lixo, que era lixo, né, resíduo doméstico, não está sendo mais lixo, está sendo peças ornamentais para as casas dela. Esse centro de juventude onde nós estamos, que fica em Santo Amaro, que é o nosso território da paz, que foi uma escolha do governo federal junto com o governo do estado e com a prefeitura, nós trabalhamos todos juntos. Ainda há muito a fazer em Santo Amaro, mas a experiência demonstra que promover os direitos humanos depende muito mais de vontade política e mobilização social do que de projetos grandes e caros. Toda a conquista de direitos, né, no Brasil e em todas as sociedades sempre se deram por luta. Luta social, mobilização, a sociedade reivindicando e batalhando pelos seus direitos. Ninguém precisa inventar a roda, né? É se juntar, é saber quais são as dificuldades e querer realmente resolver o problema juntamente com todos e todas. A sociedade sempre tem um grande papel, né? Seja o papel de se organizar e lutar para mudar a realidade, seja o papel de contribuir com projetos específicos em determinadas regiões das suas cidades, seja elegendo representantes que tenham um compromisso com a garantia dos direitos humanos na sua concepção integral. Às vezes as pessoas dizem, é preciso, não se dê o peixe, vamos ensinar a pescar. Vamos, sinceramente, ensinar a pescar, dar o peixe, ajudar a cortar e garantir que as pessoas, ao final disso tudo, consigam estar a esta mesa, juntos, né, nesse momento em que se alimentam com dignidade humana e fraternidade e humanidade entre si, sem violência.
Vamos à nossa conversa. Bom, o filme fala aí de extremos, dos contrastes, de desigualdades sociais, de sociedades segmentadas, cidades partidas, liga, né, a promoção dos direitos humanos ao combate à pobreza, fala dos espaços de extrema pobreza como espaços de violação dos direitos humanos. Secretário Gilson, gostaria que vocês comentassem sobre como essas ações se integram ou devem se integrar, secretário. Bem, boa noite, primeiramente aos colegas aqui e também a todos que estão nos ouvindo e nos vendo em casa. Me parece que o principal aspecto demonstrado nessa belíssima reportagem aqui produzida pela NBR é o quanto hoje na nossa sociedade, né, na sociedade de mercado, o tema dos direitos humanos acabam se vinculando efetivamente à questão econômica e, neste caso aqui, à questão da pobreza. Ou seja, a ausência de recursos materiais são efetivamente sinônimos hoje de não acesso a direitos. E por quê? Porque em muitos casos, direitos humanos hoje estão colocados em prateleiras, não só de supermercados, mas estão colocados em diversos locais da nossa sociedade como mercadorias. Seja o direito à saúde, seja o direito à educação, a uma previdência social digna, a moradia, e o próprio direito político, o acesso à informação necessária para o exercimento desses direitos, que são chamados direitos de primeira geração, por serem os mais antigos, muitas vezes também estão condicionados pelos aspectos materiais. Então, o que me parece que é o principal recado que nós podemos obter a partir das reportagens e das reflexões que nós temos tido hoje em dia no próprio governo, é o quanto para dar acesso ao direito é necessário trazer essas pessoas à cidadania e à cidadania econômica especificamente. Por isso que para nós é tão importante e nos orgulha tanto que o governo federal tenha adotado, a presidenta Dilma, como uma prioridade o combate à pobreza extrema. Porque dizer que nós só vamos ter um país rico quando nós tirarmos essas pessoas da pobreza e da pobreza extrema significa dizer que nós estamos conseguindo dar direito a elas no momento em que nós integramos ela nessa grande sociedade e na sociedade de consumo também. Esse é o sistema que está colocado e nós temos que saber, a partir desse sistema, lidar com a inclusão. E evidentemente que não é a isso apenas que se resume os direitos humanos, mas na medida em que nós conseguimos incluir essas pessoas no consumo e conseguimos trazer essas pessoas para o próprio mercado, nós sabemos hoje o quanto isso faz diferença e o mundo, com essa crise mundial que ainda persiste, demonstra hoje o quanto o Brasil acertou com o presidente Lula e agora com a presidenta Dilma para incluir esse grande mercado consumidor brasileiro. Então, acho que esse vínculo entre direitos e inclusão social está absolutamente adequado e é como o governo hoje enxerga a temática dos direitos humanos também, não só, mas também. Gilson. Eu acho que os direitos humanos hoje, eu acho que no mundo, ele está no papel, né? A declaração é um grande momento, é uma nova visão de direitos humanos, né? Que fala da questão da interdependência, da universalidade, né? E também da indivisibilidade. Isso quer dizer que a gente, para tratar a questão, tem que tratar o ser humano como um todo. Desde o seu direito de ir e vir, de votar e ser votado, da saúde, educação, moradia, né? Enfim, tudo isso que aparece nesse vídeo e até muito mais que a gente conhece desse país. Eu acho que também a nossa Constituição, ela também é uma Constituição conhecida como Constituição Cidadã e ela é fundamental. Mas eu quero dizer que aí é o papel, aí está no papel, que é importante, mas vamos para a vida real, né? Vamos para o dia a dia, vamos para o cotidiano. E a gente, eu acho que aí, Ramaís, eu diria que o governo, nos últimos 10 anos, eu acho que aí, deixa eu dizer claramente que os avanços ocorridos durante o governo Lula, eles são inquestionáveis. Eles aconteceram, eu acho que aí, com a presidenta Dilma, eu acho que a coisa deve continuar, apesar de ser, ela não é o Lula, ela é uma outra pessoa, mas é uma continuação, uma continuidade de governo. Agora, entretanto, a gente precisa colocar claramente que, apesar dos avanços ocorridos nesse país, nós temos graves violações de direitos humanos. Isso apareceu aqui agora para nós, aparece aonde a gente vai nesse país, em qualquer canto desse país, existe uma desigualdade ferrenha, né? Onde aparece a questão do negro, da questão da juventude, né? E a questão da mulher. E aí a gente lamenta, porque são 500 anos, né? Uma história, esse país começa com
com a questão territorial, as capitanias hereditárias, na mão de poucas pessoas, e até hoje, o conflito fundamental aqui nesse país, a violência, é a questão da terra. E aí vem a questão indígena, vem a questão dos quilombolas, enfim, uma série de situações lamentáveis, apesar dos avanços que a gente reconhece no governo Lula e no governo atual. Agora, acho que o papel, por exemplo, do governo, tem um papel fundamental nisso, mas os governos têm limites, que são metidos numa a relação internacional, sabe? Um Estado vertical, que ainda não é o Estado que a gente gostaria de ser. A gente gostaria de fazer uma discussão profunda sobre o Estado. Agora, nós, da sociedade civil, não temos esse problema. Agora, temos responsabilidade com isso. Né? Uhum. E, através da responsabilidade, sim, nós vamos, então, às vezes, junto com os governos, seja ele federal, seja ele estadual, seja municipal, às vezes, também em separado, fazendo controle social e fazendo as críticas que devem ser feitas, né? Incidência política, e fazer com que as pessoas, de fato, vão buscar sabe, a sua cidadania e não espere que as pessoas vão trazer para elas. Pois é, o filme fala muito disso, né? Sobre que promover direitos humanos é uma questão de vontade política, né? Tem a questão da política, mas depende também de mobilização social. O Gilson começou falando um pouco, né, do papel do governo, papel da sociedade. Eu gostaria também, secretário, que se comentasse sobre isso. Perfeito. Veja, eu acho que o primeiro aspecto que sobressai aos olhos, e isso nós temos que fazer sempre em perspectiva comparada, inclusive com outros países, é o quanto no Brasil enxergar uma realidade como essa que foi mostrada aqui a todos nós, de desigualdade profunda, extrema, e de convivência no mesmo local, e aqui foi dado o exemplo de Brasília, tantos outros no Brasil, é algo característico do Brasil. Nossos índices de desigualdade historicamente foram sempre muito grandes. E o que eu acho importante ressaltar é que, pelo menos no Brasil, nós temos uma população, uma sociedade que não tolera essa desigualdade quando ela é trazida aos seus olhos. Isso é uma questão ética. O povo brasileiro, com todas as suas riquezas, ele tem esta riqueza que eu acho que é o nosso grande diamante ético, que é não aceitar a desigualdade. Por que que eu digo isso? Porque há sociedades em que se entende que não é papel dos governos, que não é papel do Estado, interagir com a sociedade para resolver os problemas, principalmente se forem os problemas sociais, principalmente se for a questão das desigualdades. Porque há sociedades que entendem que essas desigualdades são naturais, são até, em alguns casos, desejáveis, e de que, portanto, o Estado o que deve fazer é se ausentar desse tipo de debate e deixar que a sociedade flua sozinha. Isso desconhece profundamente como é que funciona, primeiro, a lógica econômica e, segundo, o aspecto da concentração histórica, da qual o Gilson muito bem falou aqui agora, entre outras coisas, e principalmente da terra. Se nós partimos desse princípio e conhecemos essa realidade, nós passamos a entender que o papel dos governos, e é isto que o governo da presidenta Dilma afirma categoricamente, é sim se imiscuir nesses temas, é apresentar para a sociedade, dialogando com ela e ouvindo essa sociedade, o que são as prioridades para alterar esse estado de coisas, e dizer para o mundo inteiro, como o Brasil fez, inclusive, desde a época do presidente Lula, que nós temos, sim, que combater a pobreza. E é papel do Estado fazer isso. Tratar também os desiguais como desiguais, como foi falado, né? Claro. E, Gilson, moradores ali, vários moradores, tanto aqui no DF, na estrutural, quanto lá de Pernambuco, eles falam muito dos direitos, né? Assim, da importância de se conhecer esses direitos, né? Uhum. Que é a base para qualquer mudança também está o conhecimento, na base para qualquer mudança está o conhecimento dos direitos. Como é que você avalia a necessidade aí de ações de educação mesmo em direitos humanos? A questão da promoção, né? Eu acho que a questão da educação, e acho que é bom a gente colocar, assim, Ramaís, que a educação é uma coisa bastante, tem que ser entendida bastante, uma visão bem ampla, que não é só, na escola que a gente vai adquirir conhecimento, né? Eu acho que conhecimento se adquire na escola, se adquire em casa, se adquire na comunidade, se adquire no trabalho. Onde o ser humano estiver, ele vai adquirir conhecimento. Eu acho que a gente precisa levar essa realidade para que as pessoas saibam os direitos que ela tem e que ela possa, de fato, acessar e como acessar. Eu acho que a gente ainda
carece em alguns territórios do nosso país de pessoas que não sabem ainda como acessar os seus direitos. E aí a questão nacional é importante, mas aí a gente precisa descer um pouco para os estados federados e também para o município, porque as pessoas moram no município. Então é por lá que se tem que fazer um grande trabalho de formação para que essas pessoas possam, de fato, saber até por que é direitos humanos e colocar em discussão entre eles o que eles entendem como direitos humanos. Eu acho que é preciso que o Estado brasileiro também dê condições para que essas pessoas possam chegar e possam participar de fato, né, no controle social e na luta pela cidadania e por direitos humanos, que os direitos que elas têm e muitas delas não sabem nem se têm. Bom, eu quero encerrar esse bloco aqui, nós já estamos recebendo perguntas de telespectadores. Eu vou fazer essas duas perguntas. Antônio Carlos Almeida, do Rio de Janeiro, ele diz: quero saber como vai funcionar a Comissão da Verdade, se esse levantamento vai ser para valer e se vai vir mesmo à luz a verdade sobre torturas e violações de direitos humanos na ditadura militar. Mesmo que não haja julgamento, a história tem que ser contada, registrada. Estamos muito atrás de outros países sul-americanos nisso. O que o governo tomou como iniciativa no período do presidente Lula foi enviar ao Congresso Nacional um projeto de lei criando a Comissão da Verdade. E o governo da presidenta Dilma, por meio de uma articulação bastante importante, capitaneada pela ministra Maria do Rosário, obteve, junto aos parlamentares, a boa vontade no sentido de aprovar esse projeto e recentemente foi sancionado o projeto de lei. É bom que se diga que, além de instituir a Comissão Nacional da Verdade, este projeto traz para o ordenamento jurídico um direito que é, portanto, fundamental e jamais retroagirá, jamais deixará de estar, portanto, a partir dessa inclusão no ordenamento, que é o direito à memória e à verdade, direito humano fundamental. Esta Comissão da Verdade funcionará, quando instituída, por um período de 2 anos. E ela, obviamente, que não terá como analisar os milhares, eu diria centenas, mas os milhares de casos de violações que nós tivemos ao longo da ditadura no Brasil. Mas ela certamente conseguirá traçar alguns dos chamados modus operandi, das formas de ação do Estado brasileiro, quando violava, seja torturando, seja matando, seja sequestrando e cometendo os mais diversos tipos de crimes em nome de uma estabilidade política que, na verdade, nada mais era do que uma máscara para a manutenção de determinado estado de coisas no que diz respeito ao poder, principalmente ao poder econômico. Mas é, sim, um objetivo muito claro do governo da presidenta Dilma que essa comissão possa passar limpo esse período da história, sem nenhum ímpeto revanchista, mas porque, tratando isto como um direito, nós sabemos que vai fazer toda a diferença para que as futuras gerações, os nossos filhos, os nossos netos, tenham condições de nunca mais deixar acontecer isto que aconteceu no Brasil, que é a supressão das liberdades e a instauração de uma ditadura. Vanessa Medeiros, de Brasília, ela diz o seguinte: tem gente que ainda acha que defesa de direitos humanos é defesa de bandido. Tem que ser feito um grande trabalho de esclarecimento. Com tanta homofobia, violência nas escolas, trabalho educativo não deve ser prioritário? O que tem sido feito nas escolas para crianças e adolescentes? Bom, eu não quero monopolizar, mas como essa é mais para o governo... Sim, sim. Eu quero voltar naquela pergunta da direita à verdade, minha mãe. Tá, não, perfeito. Pode comentar brevemente, Gilson. Agora? É? Não, sim. Eu sinceramente, acho que a Comissão da Verdade é um avanço, né, para o nosso país, mas eu lamento também que se tenha demorado tanto, né, para que se saísse, né, e a gente atrás de Argentina, atrás do Uruguai, de vários países da América Latina, e só agora a gente chega a uma comissão que aí, como perguntou o telespectador, a gente vai ter que monitorar. A gente vai ter que acompanhar essa comissão e, muito mais que isso, a gente vai ter que ter pessoas nossas ligadas a direitos humanos, engajadas, né? E que vão fazer parte dessa comissão. Eu acho que a gente tem que pleitear estar nesta comissão para garantir que ela avance, né, da maneira que está. Não é isso que a gente gostaria que fosse. A gente gostaria que ela fosse também direito à verdade, à memória e à justiça, para que as pessoas que violaram os direitos tivessem que ser julgadas, né, e condenadas. Isso não se trata de revanche, se trata apenas de justiça. Não é? Eu acho que isso, talvez, para as Forças Armadas fosse até bom, que limparia as questões, né, que estão debaixo do tapete, as questões que ficaram
para trás. Essa é a minha visão. Bom, e fazendo um link entre a questão do direito fundamental à memória e à verdade e a pergunta que foi colocada aqui agora sobre educação, acho que nós temos um feito histórico brasileiro no que diz respeito à educação e direitos humanos, que é o Plano Nacional de Educação e Direitos Humanos, e que traz este plano uma das principais metas à instituição de diretrizes curriculares nacionais para a educação e direitos humanos. Essas diretrizes que vão ser brevemente aprovadas pelo Conselho Nacional de Educação e que passarão a vigiar para o ensino médio, para o ensino básico como um todo, e também para as universidades, para as faculdades, para todos os cursos superiores. E nós podemos dizer que a partir do ano de 2012, o mais breve possível, nós vamos ter alunos de ensino básico e de ensino superior se formando, tendo tido ao longo da sua formação escolar aulas, disciplinas, debates, iniciativas em direitos humanos, inclusive debatendo os aspectos de memória e verdade. Todos os demais direitos, como foi citado ali, a questão dos direitos à livre orientação sexual, os direitos da mulher, os direitos dos idosos, enfim, o conjunto de direitos humanos, que já está aqui colocado, inclusive foi mencionado no início do programa, e que as pessoas hoje se formam, e talvez às vezes nunca tenham ouvido falar, e que a partir do ano de 2012, a partir dessa iniciativa importante entre a Secretaria de Direitos Humanos, o Ministério da Educação e o Conselho Nacional de Educação, em todo o país, nos mais longínquos municípios, nas mais importantes e relevantes internacionalmente instituições como universidades, nós vamos ter essa temática sendo tratada. Isso para nós é um grande feito, é um grande orgulho, e é uma iniciativa brasileira talvez inovadora em âmbito, inclusive, mundial. Bom, vamos agora a um rápido intervalo. Você pode participar pelos telefones 61-3799-5866, 3799-5867, pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br e também pelo Twitter, www.twitter.com/tvnbr. Nós voltamos já já. Estamos de volta com Cenas do Brasil, que hoje fala sobre a promoção dos direitos humanos. Estão aqui comigo Ramaís de Castro Silveira, secretário executivo da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Gilson Cardoso, coordenador geral do Movimento Nacional de Direitos Humanos. Gilson, eu gostaria que a gente retomasse uma questão que o filme fala muito, que é da importância do controle social em todas as áreas, dessa mobilização social e do controle social em todas as políticas. Eu posso levantar aqui um processo que eu considero bastante democrático e que envolveu sociedade civil e os governos, não só federal como estadual, na questão da 11ª Conferência Nacional de Direitos Humanos e que deu origem ao Plano Nacional de Direitos Humanos 3. Para mim, isso foi um processo. Eu acho que foram mais de 60 conferências, todas elas muito importantes, mas essa 11ª conferência, para mim, ela teve um papel fundamental, um processo bastante democrático que envolveu o governo federal, envolveu todos os governos, todos os estados, né, todos os municípios, e muita gente participando. A gente criou, de início, uma comissão paritária, governo, sociedade civil, e depois elas se espalharam pelo Brasil e em todos os estados tiveram essa comissão e fizeram suas conferências e deu origem a esse documento, o Plano Nacional de Direitos Humanos 3, que gerou tanta polêmica. Que gerou tanta polêmica, as forças conservadoras se levantaram contra, né? E esse processo ele é riquíssimo, no meu entendimento, e o governo tem na mão um roteiro fundamental para que possa, de fato, trabalhar políticas concretas, políticas públicas concretas para o país. Eu acho que a gente precisa... Em cima desse plano, eu acho que hoje mesmo estivemos em reunião com a ministra Maria do Rosário lá no Ministério, pactuando novamente que isso fosse através do monitoramento e também das metas serem estabelecidas pelo plano, que a gente pudesse fazer isso juntos, né? E não só a nível nacional, mas nos estados e municípios. Envolver todos nesse papel. É claro que essa relação entre governo e sociedade civil, ela tem conflitos e ela também tem momentos de coisas caminhar que a gente junto. Acaba que caminha junto. E o Ramaís tem que estar preparado para que essas coisas sejam assim, né? Em alguns momentos a gente vai dizer que não aceita, em outro momento o governo vai dizer também que não aceita, mas enfim,
Nós, o MNDH, o Movimento Nacional de Direitos Humanos, a gente tirou no nosso último encontro em Osasco que a gente é a favor do Plano Nacional de Direitos Humanos 3, mas na integralidade. Porque, no momento, o governo recuou com relação àquele clamor das forças conservadoras e nós, naquele momento, entregamos o prêmio ao ministro Paulo Hanuk e a gente colocou para ele que a gente não aceitava que se mexesse no plano, como foi mexido através de um outro decreto que o governo Lula falou. Então, houve um recuo do governo, mas a gente insiste que a integralidade do plano seja mantida. É o papel da sociedade civil, por isso eu coloco a questão da diferença entre governo e sociedade civil. Nós temos que aguçar as contradições, né? O governo vem avançando, claro, mas é o papel da sociedade civil aguçar mais esse conflito para que a gente radicalize, de fato, a democracia no Brasil, que não é uma democracia tão adulta assim. Ainda a democracia é jovem e a gente precisa radicalizar. Secretário, se quiser também comentar o que o Gilson falou, mas eu gostaria também que você falasse do trabalho da Secretaria, né? Expusesse aí o trabalho da Secretaria nas diversas áreas. Pois bem, primeiro, o Plano Nacional de Direitos Humanos, já na sua versão número 3, ele é oriundo de um debate mundial de que os países no mundo inteiro, os países que se pretendem democráticos, e inclusores, e acima de tudo aqueles que são respeitadores dos direitos humanos, devem ter planos nacionais com metas claras de como fazer para avançar nos direitos sociais, nos direitos civis, nos direitos políticos, em todas as esferas de direitos humanos. O Brasil faz isso já desde a década de 90 e certamente é um orientador fundamental do nosso governo trabalhar as metas e as ações que estão colocadas no PNDH3, no chamado PNDH3, e nós estamos trabalhando ardorosamente para isso. Primeiro porque o Brasil se coloca hoje no mundo como um país que adota esse sistema de participação social por meio das conferências, que também nas proporções, com mais de 70 conferências realizadas nos últimos anos, é algo que nós não temos notícia hoje no mundo. E acima de tudo, com a participação permanente da sociedade civil por meio de órgãos colegiados, sejam os conselhos, os comitês, sejam os nossos grupos de trabalho, todos aqueles fóruns em que nós ouvimos e devolvemos à sociedade civil as iniciativas do governo como uma forma de dar um monitoramento. A Secretaria de Direitos Humanos, eu acho que acima de tudo se pauta por esse relacionamento, não só a Secretaria de Direitos Humanos, o governo como um todo, a Presidenta Dilma, por esse relacionamento positivo com a sociedade civil. Agora, evidentemente, que há momentos em que o governo precisa ser o árbitro da sociedade brasileira e que os movimentos sociais têm posições e nós temos que mediar essas posições de frente a todos os setores da sociedade. Agora, eu acho que o que é mais importante ser colocado nesse momento é que o nosso governo trabalha por uma cada vez maior radicalidade na inclusão democrática. Isso é uma prioridade do nosso governo. Isso tem sido debatido enfaticamente. Através nós pensamos das conferências, dos fóruns e criados. E também de mais formas. Nós estamos agora hoje no mundo da sociedade da informação. Nós temos que saber como permitir que as pessoas participem também por meio da internet, das redes sociais, de tantas outras formas. E também quando debatemos reforma política, tão prioritária, tão necessária no nosso país, a utilização de plebiscitos, de referendos, de outras formas de participação direta para nós são prioritárias. Bom, Gilson, antes de você falar um pouco também do trabalho do movimento, brevemente, porque o nosso tempo está ficando curto, e dos desafios também, que eu gostaria que vocês comentassem para as políticas hoje dos direitos humanos, para as políticas públicas, temos mais duas perguntas aqui dos telespectadores. Mariana de São Paulo diz o seguinte: a Lei Maria da Penha completou 5 anos, mas ainda existem homens fazendo pouco caso dessa lei. Também agora o homem bate na mulher, paga a fiança e sai. Não era para ele ficar preso? Cadê a proteção dos direitos das mulheres? Bem, a lei Maria da Penha é um exemplo claro de funcionamento do sistema internacional de proteção dos direitos humanos, porque foi um caso ajuizado contra o Estado brasileiro e que ganhou notoriedade, ganhou inclusive respaldo por parte dos governos aqui no âmbito brasileiro a partir dessa repercussão que teve em âmbito internacional. E me parece que não apenas a lei, mas o que ela gerou na sociedade em termos de debate, na própria mídia, o que isso permitiu de instalação de novas delegacias, de formação de cuidadores, de pessoas que trabalham lá na ponta com o cuidado com essas mulheres que são de alguma maneira violadas, foi algo muito positivo. Então, se nós fizermos uma visão de perspectiva, a garantia dos direitos da mulher contra a não violência certamente se implementou muito depois da aprovação da Lei Maria da Penha. Então nós temos uma avaliação bastante positiva desse período,
o que não quer dizer que tenham cessado as violações, ao contrário, cada vez mais se torna agudo dizer que não podemos ter nenhuma violação contra a mulher por causa da sua condição feminina, ao contrário, temos que, como já foi colocado aqui, por isso tratar desigualmente os desiguais. Então, se há algum tipo de violência peculiar às mulheres, ela tem que ser combatida pelo Estado, assim como eu acho que vem sendo positivamente. Leginaldo, de Águas Lindas, Goiás, quer saber por que os direitos humanos protegem tanto o bandido, a pessoa que mata, e não defende nem protege o cidadão de bem, que acaba morrendo muitas vezes. Gilson, quer comentar? Olha, eu costumo dizer que isso foi muito mais forte do que hoje. É, essa questão, essa visão de se dizer que o defensor de direitos humanos é defensor de bandido. Eu acho que hoje, acredito que a compreensão dos direitos humanos hoje avança, né? Está longe de ser o ideal que nós gostaríamos que fosse, mas eu acho que essa concepção não tem mais, porque na visão de direitos humanos, a educação, a saúde, o direito de ir e vir, sabe, o direito ao meio ambiente, tudo isso traz talvez uma compreensão de que está se falando. Quando se fala da questão de direito de bandido, é quando a gente trabalha na questão dos direitos dos presidiários, né? As pessoas que estão presas. As pessoas que estão presas, elas estão sob a tutela do Estado. Então, cabe ao Estado protegê-las onde elas estão. O Estado não pode ser o próprio violador, né, desses presos. E lá, a questão da violência contra o preso, a violência carcerária é muito grande. Quer dizer, no entendimento, o sistema prisional no Brasil, ele, para falar a verdade, é um sistema falido. Existe muita dificuldade, isso aí tem CPIs, né, que foram feitas pelas comissões de direitos humanos. Então, a questão não é a questão de defender o bandido, a questão é que os direitos humanos, ele é para todo mundo, né? E isso as pessoas precisam entender, né? Que bandido tem que ser preso, o bandido tem que pagar pelo que ele fez, mas ele não pode ser o seu direito violado, né? E ser torturado, e ser morto, aonde que deveriam ser protegidos pelo próprio Estado. Bom, o secretário quer comentar alguma coisa? Só sobre isso, que é da concepção muito... mesmo que a gente trouxe hoje aqui, que é completamente diferente disso. Evidentemente, né? Eu acho que quem pensa que direitos humanos são direitos dos bandidos está num nível de estigmatização da pauta dos direitos humanos, que desconhece isso que eu acho que muito bem o Justo coloca. Não há nenhuma outra categoria de direitos que sejam universais. O direito do consumidor é para quem é consumidor, o direito dos contratos é para quem contrata, o direito sanitário de plano de saúde é para quem tem plano de saúde e assim por diante. Os direitos humanos como categoria de direitos é a única que pode se dizer que é universal e é para todo ser humano em qualquer condição, inclusive o ser humano que esteja custodiado pelo Estado, seja num hospital psiquiátrico ou seja dentro de um presídio. Esse estigma não tem mais cabimento na sociedade moderna, muito menos na sociedade brasileira moderna. E vai contra tudo que a gente apresentou também aqui como concepção hoje, tanto da sociedade quanto do governo. Claro. Né? Bom, o nosso tempo, infelizmente, está se esgotando. Eu vou dar um minuto para cada um, para considerações livres. Gilson, por favor. Eu acho que quero agradecer, né, aqui pelo convite. E nós, do Movimento Nacional de Direitos Humanos, uma rede de mais de 400 entidades, né, espalhada por todo o canto desse Brasil, nós não somos o único movimento em rede, mas é um movimento importante, por isso não trabalhamos sozinhos, sempre em parceria com todos os outros movimentos. Né? E eu acho que um avanço para que a gente possa radicalizar a luta por direitos humanos nesse país, para que esse país seja um país de direitos humanos de fato, está nessa luta, eu acho que da sociedade civil, que ela tem muito e como sempre teve presente desde o combate à ditadura até agora na radicalização da democracia, estarmos juntos. Em algum momento vamos estar com o governo, em outro momento vamos estar separados. Essa é a nossa concepção. Gilson, antes de eu passar a palavra para o secretário, chegou aqui, ainda dá tempo, mas tem que ser uma resposta bem curtinha, uma última pergunta da telespectadora Maria de Jesus, do Pará. Ela diz, o desenvolvimento do Brasil através da construção da usina de Belo Monte custará muito para os povos indígenas e ribeirinhos e custará mais caro ainda para toda a floresta. O governo brasileiro virou as costas para os índios, os povos da floresta e a floresta com toda a sua biodiversidade? É uma pergunta. Em nome do desenvolvimento, todo esse elenco estará no sacrifício.
Será que não há neste país outros espaços para construir usinas em menor porte? Será que outras energias não poderiam complementar o que se precisa? Educar as pessoas quanto ao seu uso também não seria uma alternativa? Muito rapidamente que eu vou passar a palavra para o secretário. Lamentavelmente, o Brasil está mergulhado numa visão de desenvolvimentista, que, no meu entendimento, grave, não cabe. Eu acho que a questão não está só em Belo Monte, mas está também por trás disso toda uma visão de grandes projetos e que são impactos negativos em direitos humanos muito sério e que atinge diretamente a população indígena, a população ribeirinha e a população quilombola. Eu acho que qualquer modelo de desenvolvimento em curso tem que levar em consideração a pessoa humana. É para ele desenvolver a pessoa humana. E não hoje, como o Brasil está mergulhado nessa visão desenvolvimentista, que muito embora o nosso governo reafirma que é um modelo de desenvolvimento sustentável, mas a gente vê, indo nessas áreas, que há indícios fortes e muito fortes de violações de direitos humanos. Bom, e, inclusive, em determinado momento, até a ausência do próprio Estado. Uhum. Né? Bom, de qualquer maneira, fica aqui o protesto da telespectadora, né, que não vai nem ter tempo da gente desenvolver isso agora. Secretário, sua palavra, seu recado final aí, por favor. Bem, primeiro que eu convido a telespectadora e todos os telespectadores a conhecerem a fundo o projeto da usina hidrelétrica e de tudo que o governo está fazendo em relação à região, as iniciativas que são inéditas. Eu posso afirmar aqui categoricamente que não há um projeto na história da humanidade de uma usina desse porte que tenha tido tamanho respeito pelos direitos humanos. E eu acho que isso é pouco conhecido hoje pelo povo brasileiro e certamente nós temos a obrigação de dar isso ao conhecimento. Nós queremos convidar todos também para estarem conosco, assistirem e, acima de tudo, tomarem conhecimento da edição do Prêmio de Direitos Humanos, que está sendo entregue recentemente, vai ser entregue amanhã né? No dia 9, né, em comemoração ao dia 10, que é o Dia Mundial dos Direitos Humanos, e de dizer que o trabalho da Secretaria de Direitos Humanos é sempre esse trabalho democrático, participativo, aberto e que nós estamos também com o nosso Disque 100, que é o Disque de Direitos Humanos, é disponível a todo o povo brasileiro. Vamos colocar aí na nossa tela, Disque Direitos Humanos, por meio do número 100, e que nós estamos, por meio desse número, abertos a recebendo de qualquer tipo de denúncia sobre violação de direitos humanos, seja dos povos da floresta, seja dos povos das cidades, de todos os cidadãos e cidadãs brasileiras. Muitíssimo obrigada pela participação de vocês. Cenas do Brasil fica por aqui. Hoje falamos sobre a promoção dos direitos humanos. Agradecemos a presença de nossos convidados, Ramaís de Castro Silveira, secretário executivo da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Gilson Cardoso, coordenador-geral do Movimento Nacional de Direitos Humanos. Agradecemos também a sua audiência e a sua participação. Você pode rever o Cenas do Brasil no YouTube, www.youtube.com/tvnbr. E pode continuar mandando sua sugestão para o nosso programa pelo endereço eletrônico cenasdobrasil@ebc.com.br ou pelo Twitter, www.twitter.com/tvnbr. Sua opinião é muito importante para nós. Na semana que vem, novas cenas, novas questões. A gente se encontra. Até lá.